Depois que a Power e o gatinho dela foram engolidos pelo Batman, o Denji fica puto porque não vai conseguir apertar uns peitinhos, então ele corta o Batman no meio para conseguir seus peitinhos de volta. Depois que ele tirou a Power de dentro da barriga do Batman, a namorada dele já chega cortando o braço do Denji sem piedade nenhuma. O Denji, como estava fraco por ter pedido muito sangue, acabou perdendo o confronto. Mas o Aki aparece salvando todo mundo. Depois disso, geral foi para casa. No dia seguinte, a Power aparece na casa do Aki falando que vai morar com eles. Até que a Power lembrou da promessa que tinha feito pro Denji. Ela fala que vai deixar ele apertar 3 vezes. E quando ele vai apertar, acabou o episódio. Sacanagem. 天使